A TDT tem novas frequências. Vê televisão gratuita através de TDT ou conhece quem veja. Com a alteração dos emissores para as novas frequências, a sua televisão poderá ficar com o ecrã preto. Nesse caso, terá de voltar a sintonizar a televisão ou o descodificador de TDT. Veja como sintonizar os canais gratuitos nacionais. RTP1, RTP2, RTP3, SIC, TVI, RTP Memória e Canal Parlamento. É simples. Use o comando da televisão ou do descodificador TDT. Vá ao menu, que também pode ser Home. Com as setas, escolha a opção Configurar, que consoante a marca do equipamento também pode ser Antena, Setup, Instalar, Procura de canais, Ajuste o canal ou outra. Siga as instruções no ecrã que podem ser Sintonização automática, Procura automática, Autoprogramação, Busca automática ou outra. A televisão começa a sintonizar as novas frequências. Quando terminar, a imagem voltará ao ecrã. Agora só tem de sair deste menu. Para isso, escolha a opção Menu, Return, Back, Iniciar ou outra. Se precisar de ajuda, fale com a Anacom através do número gratuito 800-102-002, todos os dias entre as 9 e as 22 horas. A mudança para os novos canais TDT tem várias etapas. Começa no continente e termina nas regiões autónomas. Todo este processo será acompanhado por equipas da Anacom que poderão ajudar a sintonizar a sua televisão ou descodificador de TDT. Com esta mudança de frequências da TDT, não tem de trocar a televisão ou descodificador de TDT, nem substituir ou reorientar a antena. Também não tem de subscrever serviços de televisão paga. Os edifícios ou condomínios que tenham de mudar de canal e que tenham instalações com amplificadores monocanal poderão ter de os substituir. A alteração da rede da TDT é da responsabilidade da MEL, o operador que presta este serviço em Portugal. A Anacom está disponível para apoiar todos os utilizadores do serviço TDT que precisem de fazer esta mudança. Para saber mais sobre esta alteração na TDT, consulte o nosso site em www.anacom.pt.